Boas, boas aí, pessoal. Era só para desejar bom carnaval para vocês todos. Agradeço do coração a vossa participação no canal, os vossos likes, as vossas subs. Vocês são mesmo 5 estrelas. Muito obrigado a todos. Bom carnaval. Divirtam-se. Sejam felizes. Bons jogos e boa diversão. E games fixos sempre. Bom carnaval, pessoal.